sou o Pedro. Eu sou o Lucas. E hoje estamos na areia. Hoje vamos jogar um futebol, beleza, galera? É um desafio que todos pedem, tá? Então, ó, na língua do Júlio é fute-areia. Na areia. Ó, antes de começar, beleza? Se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações, compartilha esse vídeo com todo mundo. E, ó, lembrando que vídeo toda quarta-feira às 19 horas. Bora! Deixa esse like nesse vídeo, beleza? E, ó, vai ser campeão quem fizer 24 pontos. Eu vou ser o juiz e vamos ver, eu não vou deixar o Pedro roubar, não. Coloca aí nos comentários, hashtag Pedro Ladrão. Eu tô pedindo pro Júlio colocar a foto do Marcelo fazendo um morrinho com a mão. Então faz um morrinho com a mão aí, vamos ver. O cara acertou a rede, velho. Eu vou dar uma colher de chá. Vale pegar a bola na mão e dar o tapinha, beleza? Só pra sacar. Tava muito na frente, a bola foi mais pra trás, mas foi o meu. Galera, quis meter muito no canto, mas saiu um pouco. Meti ideia de primeira. A rede é o inimigo do Lucas. Mano, a areia... Desculpa, a areia ruim. Prefeitura de Paulínia. Pô, uma areia melhor, né? Queria dar uma bike aqui, mas é difícil. Dominar porque essa areia não é muito boa. Desde primeira, mas acertei a rede. Bora lá. Eu tô sem domínio e eu sou ruim no futebol, eu assumo isso. Se ficar mais pra trás, a bola foi mais pra frente. Se você ficar mais pra frente, vai pra trás. Ó, galera, agora eu vou cair. Vou cair nessa p... 11-8. Ah, não! Calma, deu mais jogo, hein, velho? Deu mais jogo, mas eu vou com o pé porque eu sei jogar com o pé. Eu vou com o pé porque eu sei jogar com o pé. Fora. Pegou muito bem aqui na câmera, foi fora. Tem jogador que não sabe jogar? Fiquei de primeirinha. Pá. Olha agora o pai, ó. Dá 22, né? Match point. Se eu fizer, eu ganho o jogo. Tomou capote. Ai.
Galera, comenta se vocês gostaram, se vocês querem mais ver tipo de desafio ou outras coisas também. Falou. Mas não esquece, Instagram, Lucas21.10. Pedro de Valente. Esse foi o vídeo. Falou e tchau.